É aí, galera, a máquina ficou desde o começo do turno, final do turno B de ontem, parada para montar a esteira rodante. Já conseguimos liberar ela hoje, era meio dia e 30, a maquininha colhendo aí. O vídeo vai ser postado no canal do Gordinho Diferenciado. Colheita de muda, colhendo mais uma carga aí. Aqui a manobra é desse jeito, é uma trabalhando, a outra lavando lá, ó. A outra lavando. Ó, só produção. Coleta de muda, é o que liga. Pegamos o turno rodante no chão, corrente desemendada. Olha o resultado nosso aí, máquinas produzindo. A outra lavando. Olha o Diego aí dando um banho na bruta aí. Manda um joinha aí, Diego, pra galera do canal aí, Diego. Ah, velho, manda um joinha aí pra galera do canal, aí pro assinante aí, ó. Manda um joinha aí pros assinantes do canal aí, ó. Ei, velho. Caixa de sapato estacionada, ó. Produção no 12. Galera dos transbordos fazendo a limpeza do transbordo. Já tá quase na troca de turno já. Agora é nóis. Pra casa descansar pra mais um dia amanhã. Ah, Clebinho, dá um joinha aí pra galera do canal aí, Clebinho. Diferenciado, o homem que enrola pega. A nave estacionada.